O nome é Animated Album. São álbuns, capas de discos de vinil que são animados. animatedalbums.tumblr.com. Tem gente que se dá o trabalho de fazer coisas que a gente gosta de ver, mas tem preguiça de fazer. Esse Tumblr pega capas de discos de vinil e ele faz animação, uma animação. Então você vê lá um anjo e o anjo bate asa e vai embora. Então ele cria animações a partir de capa de disco de vinil. Muita gente já fez isso. Teve uma época que, não sei se você chegou a conhecer, eu adorava, Sleeve Face. Que eram pessoas que pegavam capas de discos, que vamos supor, tem uma pessoa assim, com a mão, e aí você veste a capa de disco na sua frente, tira a foto na mesma proporção, igualzinho, e você se cobre com aquela capa. Vamos supor que a capa tem assim, alguém comendo um prato, você senta numa mesa, faz a mesma produção, bota, enquadra e você veste aquela capa de disco. Então tem gente muito criativa que faz isso. Um dia eu recomendei aqui rótulos de bebida e de cerveja que tinham sido animados. Dessa vez ele anima, o Tumblr está animando capas de vinil. Então animatedalbums.tumblr.com. Se você tiver alguma recomendação de alguém criativo que fez uma coisa muito diferente, fez uma animação legal, GIFs animados, manda para mim pelo @Rosana no Twitter, que depois eu recomendo o seu link aqui no Rosana Indica. You'll have to be a melody, but it just don't have to be a melody.